Epístola de Heloísa a Abelar, Alexander Pope. Introdução. Pedro Abelardo e Heloísa são protagonistas de uma das histórias de amor mais comoventes e intelectualmente fascinantes da Idade Média. Abelardo, que viveu de 1079 a 1142, foi um filósofo, teólogo e professor brilhante, cuja habilidade na lógica e na dialética o tornou uma figura central na Paris do século XII, atraindo estudantes de toda a Europa. Heloísa, que viveu de 1090 a 1163, por sua vez, era uma jovem extraordinária para sua época. Altamente educada, dominava latim, grego e hebraico e era reconhecida por sua inteligência e eloquência. A relação entre os dois começou quando Abelardo se tornou tutor de Heloísa a pedido de Fulberto, cônego da Catedral de Notre-Dame e tio da jovem. Na convivência, a admiração intelectual rapidamente evoluiu para um romance apaixonado e secreto. Este amor, porém, chocava-se contra as convenções sociais e religiosas de seu tempo. Quando Fulberto descobriu a relação, a situação precipitou-se. Heloísa engravidou e foi enviada por Abelardo para a casa de sua família na Bretanha, onde deu à luz seu filho, Astrolábio. A fim de evitar um escândalo maior, Abelardo propôs o casamento, mas Heloísa, preocupada com as consequências para a carreira e a reputação de Abelardo, resistiu. Apesar de sua hesitação, eles se casaram secretamente. No entanto, Fulberto, ainda indignado, divulgou a união, o que levou Abelardo a enviar Heloísa para um convento, em parte para protegê-la. Essa decisão foi mal interpretada por Fulberto, que acreditou que Abelardo desejava livrar-se de Heloísa. Em represália, Fulberto ordenou que Abelardo fosse castrado por homens a seu serviço. Esse evento traumático separou definitivamente os amantes. Abelardo ingressou na vida monástica como um estudioso na Ordem de São Bento, enquanto Heloísa, a pedido dele, tornou-se abadesa do convento de Argenteuil. Embora fisicamente separado, os dois mantiveram uma intensa correspondência ao longo dos anos. Nessas cartas, discutiam questões filosóficas, teológicas e pessoais, revelando um amor complexo, marcado pela paixão, pela culpa e pela busca por transcendência espiritual. Suas cartas são até hoje testemunhos vivos de um relacionamento único que transcendeu as barreiras do tempo. No início do século XVIII, a história de Abelardo e Heloísa inspirou inúmeros escritores e poetas. Entre essas homenagens literárias, destaca-se o poema Cartas de Heloísa a Abelar, escrito por Alexander Pope e publicado em 1717. Embora não seja uma tradução literal das cartas históricas, o poema reimagina a voz de Heloísa, dando vida a seus conflitos emocionais e à profundidade de seu amor. Escrito em versos heróicos, o poema é uma poderosa recriação do sofrimento de Heloísa. Alexander Pope explora o paradoxo central da vida dela, a tensão entre o amor humano, que arde com desejo e memória, e o chamado à devoção religiosa, que exige renúncia e desapego. O poema apresenta a Heloísa como uma mulher extraordinariamente consciente de sua paixão e de suas dores, que vê no amor por Abelardo algo ao mesmo tempo terreno e transcendente. A narrativa de Pope é marcada por um lirismo refinado e uma sensibilidade profunda aos dilemas morais e emocionais de suas personagens. Ele capta a intensidade da angústia de Heloísa, que se debate entre o desejo de estar unida a Abelardo e a aceitação de sua separação como um sacrifício necessário. No poema, Heloísa emerge como uma figura complexa, cuja fidelidade ao amor não diminui diante das exigências espirituais, mas é, em vez disso, elevada à condição de algo sagrado. Mais do que uma simples homenagem aos amantes medievais, o poema de Pope reflete as preocupações universais da humanidade com a perda, a culpa e a busca por redenção. Ele se tornou um marco do neoclassicismo, celebrando o poder do amor e da palavra, enquanto nos lembra da fragilidade humana diante das forças da história e do destino. O poema não apenas revive a tragédia de Abelardo e Heloísa, mas também nos convida a meditar sobre o significado mais profundo do sacrifício e da paixão no contexto da condição humana. Epístola de Heloísa a Abelar. Nesse retiro quieto, onde em morna solidão levanto os olhos aos céus, cansada contemplação, no lugar onde o silêncio,
repousa profundamente, que movimentos perturbam minha alma com dor veemente. Por que razão se extraviam fora do santo retiro meus sentimentos profanos, por que motivo eu suspiro? E porque meu coração, de amor, o fogo esquecido, ainda será devorado, já a cinzas reduzido? Que amarei ainda agora, eis a carta que ele envia, é o nome de Abelar, que ainda beijo entre a agonia. Nome fatal e querido, nunca mais proferirei com os meus lábios aqui os votos. Impõe do silêncio a lei, é para sempre encerrada, terna ideia de Abelar no coração que não posso com a do meu Deus separar. Que minha mão se suspenda, tal nome não vá traçar. Mas, ó céus, que tenho escrito, vá o meu pranto apagar. Debalde Heloísa aflita recorres ao pranto, à prece, determina o coração e sempre a mão lhe obedece. Muros que encerrais sombrios, mais de 1000 votos ardentes, e que os ecos repetis de suspiros penitentes. Rochedos, grutas de espinhos, por toda a parte eriçados, penhas que o uso amacia dos joelhos lacerados. Altares onde virgens, com um fervor incessante, velam de noite e de dia, com palidez no semblante, imagens daqueles santos que aos céus por vencer se aprazem, tua vista e meu silêncio insensível me não fazem. Sempre o céu em vão me chama, quando em fervente oração sujeita a minha natureza metade do coração. E as preces, jejuns e o pranto não podem extinguir-te agora, nem ao menos moderar o fogo que me devora. Apenas trêmula abri tua carta, ah, meu querido, logo teu nome sofresse aos meus olhos, meu sentido. Eis que súbito rebento o sentimento magoado de minhas desgraças todas, nome fatal e adorado, que jamais eu pronuncio, sem que meu pranto amargoso, envolto em cruéis suspiros, me lembre o trance horroroso. Tremo sempre se o meu nome com a vista infeliz acerto, pois sei que algum infortúnio o seguirá de bem perto. Meus olhos nadando em pranto, correndo de linha em linha, acham somente desgraças da minha sorte mesquinha. 1000 vezes de ardente amor me inflama a voracidade, outras da dor oprimida geme a tenra mocidade. E enfim, no retiro escuro do mosteiro clausurada, manda a religião se extinga a paixão mais inflamada. Aonde deve acabar com impossível vitória as duas paixões mais nobres, o terno amor e a glória. Mas assim mesmo, Abelar, escreve-me, sim, consente que eu saiba os ternos transportes que ainda tua alma hoje sente. Nossas dores se confundam, se temos o mesmo fado, não escape um só suspiro, que não seja compensado, se és único remédio, ileso do fado inumado, serás dos meus inimigos, Abelar o mais tirano. Minhas lágrimas são minhas, não as poupo, a amor são dadas, ainda a que ser deviam na oração derramadas. Meus tristes olhos não têm, nem podem ter outra ação, será o ler e o chorar sua eterna ocupação. Uma parte em tuas penas tenha por triste prazer, ou ainda mais venham todas o meu coração encher. O céu inspirou primeiro das letras alta invenção, para dar aos desgraçados suave consolação. Para uma cativa amante foi um celeste favor. Elas exprimem e falam
toda a ternura de amor. Um juvenil coração, de seu socorro ajudado, puros desejos sem susto, explica ao seu bem-amado. A alma se manifesta com a singeleza devida. Aos olhos do charo objeto, é longa a ausência iludida. Juntando longínquos lares, corre um suspiro inflamado, por seu mágico poder, tô indo ao polo apartado. Bem sabes com que inocência teu amor antecipava, que da amizade à aparência o nosso ardor disfarçava, que achei sempre em teu aspecto uma angélica figura, que emanava dos teus olhos uma chama etérea e pura. Tua amante, sem receio, absorta a teu lado estava, por isto, sim, sem remorso, minha paixão fomentava. Se erguias celeste canto ao supremo autor do dia, me figura que o céu atentamente te ouvia, até as verdades santas, reveladas com certeza, pareciam que de teus lábios caíam com mais beleza. Que preceitos ditarias, que hoje mesmo eu não estime, facilmente me ensinastes que o amor não era um crime. A sedução dos sentidos, depressa me abandonei. Não vi outra divindade, senão a que em ti achei. A posse da glória eterna, com tanto prazer não via. Deixei de invejar um céu que por te amar perderia. Ah, quantas vezes eu disse, se a eleição de um esposo paterna lei me obrigasse, com laço eterno e odioso, julgara toda a união pelo tormento maior, se não fosse vinculada com os encantos de amor. É amor qual a vencinha, se vê prisões conjugais, estende ligeiras penas, eis voa, não torna mais, embora da horas, riquezas, seja Emineu coroado, e o nome de quem o abraça seja santo e respeitado. Mas brilhantes aparecias, divulgar satisfação, tornar-se em nada ao aspecto da verdadeira paixão. Honras, créditos, riquezas, que sois à vista de amor? Inspira este Deus cioso, com vingativo furor, inquieta as paixões terríveis, ao que o profano deseja, nele buscar outro bem, que só o de amor não seja, se visse a meus pés prostrados, do mundo amplo Senhor, inda pelo trono do mundo, desprezar o seu amor. Ter recusado do César o consórcio mais brilhante, preferira de quem amo ser uma frágil amante. Se outro título encontrasse, mais terno e livre seria este o nome precioso que para ele tomaria. Que dita-se duas almas com indissolúvel firmeza, do seu livre amor conhecem só as leis da natureza. Um só objeto ocupa o coração que o amor sente, é possuído e possui em mútua paixão ardente. Em dous amantes se encontram pensamentos sempre iguais, e sem que os lábios se expliquem, os olhos expressam mais. Se é esta a maior ventura que um amante pode achar, esta mesma noutro tempo foi a minha, a de Abelar. Mas que súbita mudança me apresenta o ímpio fado. Céus que vejo o meu amante preso, nu, ensanguentado. Onde estava Heloísa neste momento horroroso? Gritos, forças se armariam contra o lance sanguinoso. Ó bárbaros, suspendei a feroz mão homicida, ou arrojai toda a raiva contra minha infausta vida. Ao menos, se ambos culpados a mesma sorte condena, recaia em dous o castigo, soframos a mesma pena. A dor me oprime e perturba, por pejo e piedade cesse. Meus soluços e vergonha na garganta a voz impece.
Poderás ser esquecido? Dia solene e fatal, onde quais vítimas fomos, e, esperando o golpe mortal, junto aos tremendos altares, entre combates violentos, correu meu inútil pranto. Em tão funestos momentos, dei ao mundo um adeus eterno, a flor dos anos minguados, e beijo o sagrado véu com os meus beiços gelados. Tremem os altares santos, quando minha voz conhecem, e até os sagrados lames, arquejando se amortecem. O céu acredita apenas a conquista que fazia. Ouvem com espanto os anjos os votos que eu proferia, mas contudo ao santuário com palidez penetrava, e os olhos que a cruz proponho em ti somente os fitava. Graça eficaz, puro zelo da santa religião, não compunham o caráter desta infeliz vocação. Era um amor desgraçado, essência de um ser constante, tudo entregava e perdia por ter perdido um amante. Com os teus olhos, teus discursos, vem suspender meu tormento. Este poder te deixaram, possa em teu seio um momento repousar minha cabeça, seja em teus lábios bebido de amor o doce veneno, de teus olhos recebido. Já não pretendo do fado que outro algum bem me destine. Dá-me sim o que dar podes, deixa que o resto imagine. Porém não, fujam de todos pensamentos criminosos, com meu dever vem mostrar-me eternos bens mais ditosos. Tira a meus olhos a venda, pinta-me a celeste glória, faz em minha alma te fuja, dando ao seu Deus a vitória. E se a meus votos te negas, minhas fiéis companheiras, os teus cuidados merecem, são do teu grêmio as primeiras, são plantas que cultivastes, filhas da tua piedade, que o mundo vão desprezaram nas mais tenra mocidade, ao inocente retiro, pela virtude guiadas, dentro das paredes santas, por ti mesmo levantadas. O teu zelo fervoroso tem ornado este deserto, e num ermo desabrido viu-se o paraíso aberto. Aqui nem órfão aflito chora a paterna riqueza, para os altares roubada, que faz profana grandeza. Nem belos quadros se admiram, nem as dádivas brilhantes, ofertas de pecadores, sem virtude agonizantes, tributo de um vão desejo, de comprar o céu, negado por causa do meio torpe, para alcançar empregado. Uma singela arquitetura, como a piedade que habita, melhor os hinos repete a majestade infinita. Se ao menos te transportasse ao lúgubre retiro, que da pesada existência verá meu final suspiro, debaixo desses cimbórios de pirâmides coroados, que os tetos de eterna noite seriam sempre afumados, mas pelas sombrias frestas, somente uma luz escassa, com as trevas de mistura, o sol medroso transpassa. Teus olhos dissipariam a escuridão tenebrosa, e em torno de ti brilhara uma glória radiosa. Mas aqui nenhum objeto consolador se apresenta. Tudo, tudo ergue gemidos, e do pranto se alimenta. Vem, pois, meu pai, meu irmão, meu esposo, meu amante, tua escrava, tua irmã, tua filha nesse instante, possa em favor de tais nomes, nomes que dita o amor, tua excessiva piedade, exercitar em seu favor. Cousa alguma melhor pode dar-me esforço a meditar, ou meus volúveis desejos de uma vez determinar. Até vejo com indiferença simples divina beleza do espetáculo que oferece o quadro da natureza.
Esses pinheiros plantados entre erguidas penedias, donde um vento surdo agita as suas comas sombrias. Os regatos serpeando por entre penhas fragosas, o murmúrio que retumba em as grutas cavernosas. Esses lagos de cristal, onde Favônio contente, com seu agradável sopro, excrepa a face dormente. Objetos sãos, que algum dia eram por mim tão prezados, não me dão alívio agora, não suspendem meus cuidados. Pelos solitários bosques a negra tristeza erra, esta abóbeda sombria, sepulcro somente encerra. Espalha em torno um silêncio, qual da morte atro e medonho, com seu ar afeia um quadro, noutro tempo tão risonho, murcha o esmalte das flores, faz denegrida a espessura, até do mar horrido o som que em se quebrando murmura. Porém devo aqui viver, enquanto durar o alento da submissão a um amante, triste e fatal monumento. A morte só quebra pode estas cadeias ilesas, nas suas mãos deixarei todas as minhas fraquezas. Então meu ardor extinto, minhas cinzas recolhidas, aqui esperarei que sejam com as tuas confundidas. Ah, infeliz, pois te julgam de um Deus esposa leal, quando somente és escrava do amor e de um mortal. Vinde, ó céus, em meu socorro, mas vem esta imprecação de um efeito de piedade, ou de atroz essa aspiração, que, no asilo mais puro de castidade gloriosa, nutro de um profano amor, uma chama criminosa? Eu me devo arrepender, mas fazer posso o que devo? Choro o amante, e minha culpa, a chorá-la não me atrevo. Eu reconheço este crime, sujeito a perpétua pena, mas o coração me arrasta quando o remorso o condena. Dos prazeres me arrependo, em que engolfada medito, e por frágil contextura outros iguais solicito. Mil vezes levanto os olhos aos céus, minha ofensa choro. Outras mil o pensamento em contemplar-te demoro. Eletrizada de amor, desprezo enfim a inocência que recobrar pretendia com austera penitência. De ti esquecer-me posso, odiar minha fraqueza, quando a causa do delito é a própria natureza. Se destruí-la pretendo, sinto enfim que o seu autor é o pranteado objeto do meu excessivo amor. Como separar do crime a minha paixão intento, se existe em confusa massa amor arrependimento? Como pode um coração, qual o meu tão consternado, pretender um vencimento, o esforço humano vedado? Antes que minha alma possa seus males adormecer, que combates se preparam entre o amor e o dever, arrepender-se mil vezes, recair, chorar o amante, repulsá-lo em tudo incerta, sem o esquecer um instante. Mas não, já é etéreo fluxo de todo o temor separa para consumar meus votos, sacro auxílio se prepara. Vem, meu Pai, fazes que eu possa a natureza enfriar, com amor renuncie à vida, a mim, ao próprio Abelar. Enche do divino amor, meu coração sim acode, e quando ele invadires, somente um Deus entrar pode. Ah, mil vezes de uma virgem o destino afortunado, que ao seu Criador somente tem seus dias consagrado. Esquece o mundo enganoso, que assim esquecido a tem, com as doçuras do sossego goza o mais sólido bem. Humilde resignação, faço a prece atendida, entre o trabalho e o repouso se reparte a sua vida. Um sono doce
a dispõe para a vigília e oração. Tem com serenos desejos sempre a mesma inclinação. É o pranto o seu tesouro, aos céus penetram seus hinos, cercam-no de graça pura, fulgentes raios divinos, velam-na em torno os anjos, bafejando um sono grato, tecem de aprazíveis sonhos, da eterna glória o retrato, para ela o divino esposo, o anel nupcial prepara, escuta o coro das virgens, que em seu louvor se entoara, fragrantes rosas do Éden, que não podem ser murchadas, com mais viva cor rebenta as que lhe são destinadas. As asas dos serafins, que os bandos retêm e abalam, mil perfumes esquisitos benignamente lhe exalam. E sua alma, enfim, voando entre a celeste harmonia, sente o seu fim antevendo a sempre eterna alegria. Diferente tropel de sonhos minha alma errante extravia, e quando em noturnas sombras me retrata a fantasia, bem como te hei conhecido, então minha consciência se emudece, e a natureza deixa a liberta influência. Meu coração todo inteiro, não tendo mais que temer, voa para ti a buscar o seu único prazer. Eu sim te escuto e te vejo. Com minhas mãos diligentes vou assegurar-te ansiosa. Cerro o fantasma aparente. Desperto-me e nada escuto. Não vejo mais que o engano. Desaparece o fantasma, como tu foge tirano. Eu revoco, e é surda a minha súplica ativa. Estendo os braços, só acho uma sombra fugitiva. Outra vez os olhos fecho, para o sonho recobrar. Vinde outras vez ilusões, vinde outra vez me encantar. Ah, que em vão vos torno a ver, pois contigo irei vagar, pelos áridos desertos, nossas desgraças chorar. Logo a uma torre te elevas, do tempo meia escarpada, pelos carcomidos muros de tristes eras cercada, ou sobre montões de rochas, cujo cimo as nuvens fedem, que em arrogante estrutura sobranceiro ao mar se estende. Dali, ao dos céus me falas, mas negras vagas me aterram, separam-nos densas nuvens, os ventos furiosos berram, gelo de horror, eis o sono, foge de arranco e me deixa outra vez entre os tormentos da minha amargosa queixa. O destino, a teu respeito, tem seu rigor moderado, pois dos prazeres e penas fria suspensão te há dado. É tua vida o sossego, teu coração sem paixões, semelhante ao mar, enquanto não conhece aguilhões. É igual ao teu estado, a de um santo adormecido, que é de todos os pecados plenamente absolvido, e que em seu Deus confiando, uma certa salvação para alcançar não precisa doutra alguma expiação. Vem, pois, querido Abelar, que receio te domina? Amor, o abrasado facho, para os mortos não destina. Império em ti já não tem o fogo que amor ordena. A natureza emudece, a religião o condena. Mas quando fria indiferença governa em teu coração, por ti ainda Heloísa sente a mais viva paixão. Ó chama em meu peito eterna, ativa chama exasperada. Ah, lampeda sepulcral, tristemente assemelhada, que dá inútil calor às urnas de pedra fria, que para os mortos se acende a quem somente alumia. Que outras cenas se preparam por onde os meus passos seguem, que imagens ternas, perigosas, com profia me perseguem, ou quando sobre os sepulcros, ou prostradas ante os altares, iludido aos meus sentidos, causam-me acerbos pesares. Sempre entre o céu e Heloísa, a imagem tua aparece,
apenas escuto um hino, a tua voz reconhece. E quando em trucadas preces aos céus minha voz levanto, a cada som que articulo me ocorre alternado pranto. Ou se entre nuvens de incenso, que a imagem de um Deus se envia, e o som devoto do órgão me enche toda de harmonia. Se ocorre um só pensamento, que a imagem tua oferece, vejo a belar, e aos meus olhos tudo mais desaparece. Lumes, templos, sacerdotes, a minha vista não tornam, e quanto aos santos altares, mais de 1000 fachos adornam, e aos anjos que em torno o cercam, penetra o maior respeito, um mar de paixões ardentes me inunda o cansado peito. Mas se no tempo em que ofereço um coração mais contrito ante o trono do meu Deus, e arrepender-me, medito, que invoco este Deus piedoso com meu pranto penitente, que vai penetrar minha alma, uma graça transcendente. Se te atreves, qual me encantas, abelar és poderoso, vem revogar os decretos do mesmo céu rigoroso. Disputa-lhe um coração com teus olhos, ainda mais, aos meus escurece a imagem das ditas celestiais. Desvia a graça divina, com um mando absoluto, e o meu arrependimento, se te apraz, torna-o sem fruto. Aos céus me fecha o caminho, acharás minha alma franca, dos braços do mesmo Deus a tua vítima arranca. Mas que digo, desgraçada, foge-me, o céu me depare entre nós altas montanhas, imenso mar nos separe. Não torne mais, não me escrevas, de mim algum pensamento não tenhas, nem leve parte do que é por ti meu tormento. Teus juramentos dissolvo, de ti nem lembrar me quero, tudo o que a mim se refere, só que aborreção espero. Olhos cheios de ternura, que ainda tanto me lembrais, doces ideias queridas, adeus para nunca mais. E tu, ó graça divina, virtude celestial, esquecimento tranquilo do mundo torpe e fatal, continua a esperança, que és filha do céu e tudo alegrais, fé que da imortalidade nosso gozo antecipais. Quais hóspedes doces, ternos, em meu coração entrai, e a um eterno repouso minha alma aflita entregai. Sobre o túmulo estendida, triste Heloísa pondera, como um bem que já no mundo somente deseja e espera. Que escuto, que som é este? Será dos ventos rugido? Ou será voz que me chama, que julgo já ter ouvido? Numa noite em que eu velava, as alampedas sombrias que estendem seus frouxos raios em torno das campas frias, os lumes quase expirantes me figuram a fantasia, profunda voz subterrânea, que dum sepulcro surgia, exclamando: triste irmã, eis aqui o teu lugar, este o asilo que deves eternamente ocupar. Com tu fui algum dia uma vítima de amor, tremi e orei, devorando, só neste perpétuo sono pude o repouso encontrar. Só aqui os desgraçados se deixam de lastimar, cessam dos tristes amantes os dolorosos clamores e perde a superstição os seus lúgubres temores. Porque um Deus mais indulgente que o mortal se persuade, dignamente perdoa a humana fragilidade. Eu corro, que os anjos os seus berços recendentes de fino aroma preparem e as palmas sempre virentes. Eu corro onde os pecadores podem repouso encontrar, e os justos de chamas puras seus corações inflamar. Caro Abelar, me difere pias honras lutuosas, vem adoçar-me a passagem, as moradas gloriosas. Vê os meus lábios convulsos,
Meus olhos imóveis cerra, recolhe o final suspiro que minha alma desencerra. Porém não, antes pretendo, de tua mão vacilante, com as sacras vestes ungido, uma vela agonizante, oferece a cruz a meus olhos, que pretendo aos céus volver. Ensina-me, e ao mesmo tempo de mim aprende a morrer. Olha então esta Heloísa, que tanto chegasses a amar, quando não é já um crime o seu rosto contemplar. Em lividez convertidas, as rosas do meu semblante, já eclipsado nos olhos da vida o verniz brilhante. Toma minha mão e aperta até que cesse o respirar, que extinta a minha existência, eu deixe enfim de te amar. Quanto és eloquente, ó morte, só tu dá lição precisa, que é louca a paixão profana, que um mero pó diviniza. Virá tempo em que este objeto, que me vence e que me domina, na matéria organizada, sofrerá total ruína. Praza aos céus que estas angústias, no trance da vida à morte, por um êxtase divino, teu sofrimento conforte. Anjos em nuvens brilhantes baixem do céu desvelados, e sejam dos céus abertos raios de glória emanados. E os celestes moradores, saudando tu, alma pura, te abracem com o mesmo afeto igual à minha ternura. Um mesmo mármore possa os nossos nomes conter, e imortal minha paixão, qual tua fama fazer. Então, se em futuridade, doutros amantes viajando, e do Paraclito as fontes com devoção procurando, unindo suas cabeças para ler nossa inscrição, bebendo seu mútuo pranto, com a mais viva compaixão. Praza aos céus que em nosso amor ambos dirão transportados, a sorte não imitemos de amantes tão desgraçados. Que enternecidos seriam, e o que as aras sofrecendo, ainda na pompa solene do sacrifício tremendo. Que comoção sentirá, se os olhos seus dirigir sobre o piedoso sepulcro que nossas cinzas cobrir, por um instante deixando o céu do pranto assaltado, seu movimento de dor logo será perdoado. Se o destino algum poeta da mesma sorte afligisse, que um pesar igual ao meu na sua alma pressentisse, que a chorar anos inteiros ele fosse condenado, os encantos que perdera, ausente o seu bem amado, a considerar de contínuo, na imagem que o faz arder, aflito sem esperança de mais a tomar a ver. Se ao meu excessivo amor o seu amor igualar, escreva a funesta história de Heloísa e de Abelar. Aquele que mais piedoso nossos infortúnios sente, este o gênio, a quem é dado cantá-los mais dignamente. Fim.